A resistência do Amadeus já tá em alta, ó. Olha lá. Ganhou a resistência. Vou até dar uma corrida aqui pra garantir que ganhou mesmo. Tô. Entra no carro, Amadeus. Amanda. Amanda mandando mensagem pra ele, ó. Deixa eu ver. Ô, Mike, estou muito feliz por termos voltado e por termos tentado seguir em frente depois de tudo que passamos. Eu não podia simplesmente ter nossa família assim. Você é horrível e óbvio que nunca vai mudar. Mas acho que quero estar no seu enterro quando chegar a hora, na condição de sua esposa. Por favor, pare de me trair. Pare de sair com aquelas pessoas e pare de se meter em tipo de confusão que você se mete. Volte a ser gordo, preguiçoso, deprimido, viciado em terapia que eu amava, ok? Seja o que você tem de melhor. Isso que dizem quando era para as crianças. Um exemplo para você. Olha, eu acho que de verdade deveria me formar. Reformar a casa de novo. Nada é muito caro, só o que eles chamam de um tapinha. Fortalecemos o nosso mentor. Isso, compramos uma casa na praia. Acho que o mar também acalma bastante. Essa filha da puta aí, tá vendo? Mulher quando casa. Quer deixar o marido fudido mesmo, né, cara? Ela quer que ele seja o gordo, deprimido, viciado em álcool de novo. Não quer que seja um moleque pra frente, desenrolado, que faz os corre brabo. Ah, Hey, Sugar filha, Plum. filha Daddy, piranha. I'm in trouble. What is it? Money? Drugs? Your mother. There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something. Opa! Você pode escolher ajudar a minha família ou não? São X para ajudar. Claro que eu vou ajudar, tá maluco? É Where are minha you? filha, porra. Pinewood Pode ser uma piranha Plaza. vagabunda do Okay, caralho, wait there. mas é minha He's been filha. following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows. Oh yeah, we'll Demorou. talk. Cadê? Cadê? Quem é? Onde tá? Tá pra cá? Ai, porra, porra, aí no carro da polícia, mano. Sem querer, mano. Fui olhar a porra do chat. Foi mal, polícia. Porra, eu pago. Manda a conta lá pra casa. Porra. Eu sou muito imbecil, mano. Já são duas estrelas. Porra, foi só uma porradinha no carro da polícia, mais nada. Vou tentar me esconder aqui. Dá pra se esconder aqui de boa? Ah, já me viram. Tá de sacanagem. Aqui pariu, foi olhar a porra do chat. Porrei na polícia. Eles são foda, hein, mané. Opa, tem polícia aqui. Tem polícia vindo também. Ai, caralho, não tem pra onde ir aqui, mano. Meu Deus do céu. Vai, vai, fica no meio termo aqui. Os polícia voltando aqui. Ai, merda. Porra. Toque na minha live mesmo pra acontecer essas merdas o tempo inteiro. Vou pegar aqui, pular daqui. Eu tenho mais condição de fugir, ó. Boa. Essa rua aqui. Ei de rato do caralho. Eu fui olhar. A culpa é de vocês, porra! Fui olhar o chat pra falar com vocês e porrei na polícia. Dá pra cá. Polícia ali embaixo. Depois eu varo essa porra aqui lá pra baixo. Ai, acabou polícia, pô. Tem polícia mais aqui não. Vambora. Acabou, acabou polícia. Boa, acabou polícia. Boas, polícia. Desci por aqui, foda-se. Boa. Kickflip, velho, flip. Chegamos. Salvar minha filha. Tô chegando, hein, garota. Cheguei. Cadê ela? Porra de hotelzinho, mequetrefe essa. Sai da frente. Acionei o carrão. Vamos procurar esse filho da puta que tá te seguindo. É estuprador ele? O que que ele é? Bora, porra! Conversículo roxo? Ué, sou eu? Toma!
Eu adoro o porra remoto. É muito maneiro o corpinho balançando. Tô eu que tô seguindo ela, não é possível. Conversível roxo. Cadê o cara? Is he here? No, he's not around. We should try that motel opposite the big construction site. Imagina, é o Buiu. Buiu que ficou apaixonado. What are you signing? Na burrinha. You better not be taking out Mini Cooperzinho conversível dela, de patricinha. You see him? Conversível roxo. I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza. Achar esse filho da puta, hein? I was signing autographs at the expo. Achar ele, vou dar uma surra nele. É aqui. Conversível roxo. Found this prick? Not yet. Okay. Oh, how about going around the corner and back up the hill past Crocahoop? Tá comigo, bebê. My baby girl's a celebrity with her very own stalker. You finally made it, Dad. You raise your kids in Rockford Hills. Filho da puta vai entrar no rock. You around here? What are purple car, that's him. Fuck, he's on to you. Let's go. Aonde? Aqui, ele aqui. D-A-D-W-T-F! He's out of the car. Filha da puta. Aqui, como é que lida com assediador? Aqui, como é que lida com assediador? Aqui, como é que lida com assediador? Aqui, ó. Vem cá, ô filha da puta. Vem cá, porra. Eu killo o caralho. Eu vou te pegar na porrada, ô desgraçado. Vou te dar tiro, não, mané. Eu vou te encher de porrada. Vem cá, ô assediador. Vem cá. Tu gosta de molestar a garotinha? Então toma. Toma, safado. Filha da puta. Rapá, vai ficar seguindo garota na rua, porra nenhuma, hein? Seu ovíparo. Toma. Eu, hein? Vou queimar esse merda. Gasolina. Queimar ele. Olha o que acontece com quem assedia a garotinha. Ó. Ó com quem, com, que acontece com quem assedia a garotinha, ó. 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 Ó o que acontece com quem assedia a garotinha. Ó. Ó. Ó, filha da puta. Queima, desgraçado. Queima. Ai, queima esse merda. Isso, queima o corpinho dele. É sim, porra. Vai queimar no mármore do inferno, estuprador. Virou churrasquinho, malandro. Tá maluco, malandro. Tá maluco. Vai dar mole pra assediador o caralho, rapaz. Se fosse com a filha de vocês, o que vocês iam fazer? Ele sofreu um acidente, bebê. Relaxa. Ele foi comer um churrasquinho ali no tio e passou mal. I can't believe you did that. What? We had to be sure. Fiz nada, bebê. I just wanted you to speak to him. Falasse com This ele? Was infinitely more persuasive. I never should have called you. Boa noite, monstros. Valeu, Johnny Araújo. Obrigado pela estreia, moleque. Boa noite, fica com Deus, seja bem-vindo à nossa live. Já dá um like e se inscreve no, se inscreve no canal. E compartilha a live aí, ó. I ain't perfect, but I love you. I guess he really scared me, but I didn't Não tem ideia com o estuprador não, garota. É bala, é porrada e queima. Ela quer que eu troque ideia com o maluco, pô. Glad I could use my paternal rage productively for once. Eu conversei com ele, pô. Eu troquei a ideia de homem pra homem com ele, pô. Botei o queixo dele pra conversar com a minha mão. Vou acionar o carro dela bonitinho aqui. Ô, porra. Caralho, bichinha é ele. Tem a de... Ô, puta que pariu. Já estraguei o carro da garota toda. Depois eu mando consertar, hein, ô, Trace. Aí. Merda aí desse carro. Veio pra caralho. Show. Vamos nessa. Ih, Blazer falou vamos nessa. Tem dois carros aqui, hein. Olha lá, um conversível roxo. Yeah, eu falei, cara, será que sou eu? Office, thanks for asking.
E o McLaren de 2 milhões roxo. Mas não vou usar, não. Deixa guardadinho aí. Cadê a porra do meu carro mesmo? Meu carro. H é o quê? H é invasão do FBI. S é Solomon. No Solomon. Antes de fazer o FBI. Carro da hora aqui. Ué. Caralho, mano. Tá me vendo, não? Porra. Sorte que eu tô calmo hoje. Calma. Carro lá, aqui. Não, esse carro é uma merda. Cadê os carros da hora? Pronto, você. Vem. Sai. Sai. Rolls Royce. Rolls Royce é meu. É. Peguei o Rolls Royce, filho. Esse carro é monstro também. Olha a velocidade. Esse carro é muito pique, hein? Deixa eu contar, hein? Vamos no Solomon aqui, ó. Vou passar aqui pra customizar esse carro. Oh, porra. Vamos ver o que ele pode virar esse carro. Caralho, esse carro é muito rápido, mano. Muito lindo esse carro, maluco. É igual o... Caralho, porra. Porra, o que tu tá fazendo, maluco, aqui? Hein? O que tu tá fazendo aqui, gordinho? Caminhão do caralho subindo ladeira uma hora dessa. Porra, caminhão de lixo pra caralho aqui, meu irmão. Porra, tem lixo pra caralho aqui, hein? Tem recolher, não é possível. Esse carro é muito foda, mano. Meu sonho é ter um carro desse. Parece um Rolls Royce ou um Bentley, né? Que carro que parece ele? Cala a boca. Can the best mechanic in LS do for you? Conserta o carro que tá todo fudido. Blindagem, cara, 25 mil uma blindagem, chefe. Freio, freio de rua. Para-choque, dianteiro original. Spoiler. Caralho, ficou pica. Motor, melhoria nível 4. Bota pra fuder. Escapamento, saída gêmeas, oval duplo. Lindo. Para-choque não tem o traseiro? Capô original com faixa horrível, saída de ar. Eita! Saída de ar. Saia. Saia personalizada monstra. Spoiler. Spoiler abaixo, lindo, hein? Olhar médio, olhar alto, aerofólio GT. Nossa, que porra feia. Batinho ficou lindo, ó. Menos é mais. Suspensão de rua. Transmission. 20 prata? Porra. Põe, foda-se. Dinheiro. Quem guarda dinheiro é cofrinho. Turbo, mete de um turbo. 12 conto. Vai ficar o caralho de roda. É. A roda tá maneira. Esportivo. Que luxo, pô. Tamo falando de um Rolls Royce, né? Tem um rodão de luxo nele aqui, ó. Essa roda dele já tá maneira já. Ih, essas porra aqui.
Granelo, caralho. Pintura. Cor primária. Cor tá maneira também já, né? Mas preto. Eita porra. O que é esse carro preto, hein? Nossa, esse carro é muito lindo, mano. Você é doido. Que carro foda. Vocês gostam de carro assim, galera? Esse verde oliva ficou top. Esse carro escuro é mais bonito. Que coisa linda esse roxo meia-noite. É doido. Isso é cor secundária? E ó, dá pra meter uma cor secundária nas saias. Caralho, fica da hora, hein? Combina mais escuro, desértico. Ó, esse é o cinza mesmo. Ficou top. Sai, já tá. Caralho, mano, ficou muito foda esse carro. Olha isso. Meu Deus do céu, que carro lindo, velho. Coisa linda, essa frente gigantesca. Nossa. Coisa linda. Vamos guardar esse carro, mano. Aonde a gente guarda esse carro? Aqui, aqui, garagem. Vou comprar essa garagem. Pra guardar, só pra guardar esse carro. Põe luz neon debaixo do carro. Fica brabo, Vitor Giron. Mas não tinha opção de botar luz neon, não. Muito... Põe luz de neon embaixo do carro. Aí, fica ó, brabo. Depois a gente tenta ver como é que põe o neon. Eu não vi ali bagulho de neon, não. Só não corre o carro, pelo amor de Deus. Esse carro é muito lindo. O Amadeu precisa de uma garagem de carro. Pra quando ele for sair com as piranhas. Né? Ele vim pegar um carro diferente. A mulher dele não vê qual que é o carro que ele tá usando. É. Vê aqui. Ó, 30 pratas? Porra! 30 pratas é meu, filho. É isso. Abri a garagem. Ué, cadê o carro? Ah, mano. Peraí. Roubaram o carro já, mané. Gastei mó dinheirão com o carro, mané. Ah, não, tá aqui. Que susto, velho. Porra! Já ia ficar aí no sol. Jesus Cristo. Vocês gostam quando eu me fodo, né, mané? Puta que pariu, mané. Vocês gostam? Tá no Rio de Janeiro não, chefe. Tá nos Estados Unidos lá. O carro vagabundo estacionou pra mim no lugar certo, mano. Olha lá o carrinho lindo. GTA me trolando. Porra, que carro bonito. Vai se fuder. Uma voltinha aqui. Esse carro tá muito lindo. Opa! Tem os carros do Legendary Daddy Models. Entra. Partando o carro na garagem. Olha o barulho do escapamento quando desliga o carro. Cara, até isso os caras pensou, mané. Caralho. Foda. Ué, ele não sai não? Ele sai aqui.
Show. Guardei um carro lindo, que eu tô realmente apaixonado no design daquele carro. Podia existir um carro daquele. Vou roubar essa lanche. Roubar essa lanche e roubo. Quando eu buscar atravessar ali, vou roubar. Opa, opa, opa. Vem, desce, desce, malucão. Esse carro é monstrão também, hein? Esse carro é bonito, né? Tipo, que carro é esse aqui? Vocês sabem? Olha a missão do Solomon. Porra aí. Queria passar. Pum pra caralho, ele diminuiu a velocidade. Porra aí. Vou descer na próxima. É um SUV bonito esse SUV, né? Eita. Eita, ainda porrou de costas no indiano ali. O indiano ainda foi pro saco. Agora só aparece SUV, ó. Pega um SUV e só aparece SUV. Opa, é ali. Mas tem... não tem controle de tração nenhum nesse carro. Mas é lindo. Lindo, lindo, lindo. Opa! Voou. Voou a vagabunda ali, hein? Voou a vagabunda ali, hein? Ai, abre essa porra aí, malucão. Ué, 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 ué. O maluco quer me atirar, mané. Como assim, velho? Caralho, o maluco quer me atirar, velho. Eu trabalho ali, o cara me atirou, mané. Que isso, velho? Como é que o cara atira no mano que trabalha ali, filho? Maluquice, hein? Porrei. Vai, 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 vai. Despistamos, despistamos, despistamos. Boa, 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 boa. Vai, fica quietinho aqui. Quietinho, quietinho. Boa. Quietinho. Quentinho, boa. Quentinho. Quentinho. Imbecil. Imbecil, tua irmã! Falei pra ela cuspir, ela cuspiu no chão. Ela escarrou no chão. Toma no cu, porra. Salve, Leo TMJ, solvado o seu trabalho. Um dia vou te conhecer pessoalmente, TMJ. Valeu, Richard Rezende, é nóis, moleque. Espero que em breve a gente possa se conhecer e bater aquela foto, aquela picture. Bater a picture, né, malandro? Tem que registrar o momento. Pronto. Deixa eu ver se ele vai abrir agora o portão pra mim aqui. Abre aí o portão, maluco, pra mim. Abre a porra do portão, tá de sacanagem, mané. Abre o portão, mané. Foi mal, bebê, calma. Foi mal, pô, foi mal. Só abre o portão aí, por favor. Ué, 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 ué. Caralho, o cara tá de sacanagem, mané. Aí, vagabundo morrendo à toa aí pro cara dele, mané. Caralho, sabe trocar ideia não, mané. Despreparado, hein. Polícia despreparada, hein? Porra, aí tá foda, hein? Como é que eu vou entrar ali? Cara, broca comigo, pô. Tá com broca, mané. Cara, tá com broca de mim, mané. Vou virar aqui. Não vou me fuder. Pô, o cara tá com broca de mim, mané. Porra, aí é foda, filho. Eita, porra. Na contramão mesmo, aquele speak. Que bandido. Porra, tá foda de entrar ali, hein, maluco. Pronto, acabou a polícia. É ali que entra sim, cara. Aquele porteiro que tá de bronca comigo, mano. Porteiro chato pra caralho. Eu vou dar um tiro na cabeça daquele porteiro, hein. Tô falando pra vocês, hein?
ficando puto com aquele porteiro, hein? Porteiro filha da puta, hein? Vou acabar o beijando no meio da cabeça dele, hein? Se ele não abrir a porra da porta pra mim de novo aqui, hein? Ó. Cadê ele? Ó. Ó, aqui é contramão, certo? Aqui é contramão. Aqui é a mão certa. E aí, chefia? Ah, tá. Achei que não ia abrir. Ah, tá. A Ferrari é amarela aqui. Pega ele cheio de bala, de marca de tiro. Ele viu que nós bronca pra cima dele também. Devon. Ah, tá. What the hell are you doing here? It's over, Michael. Ah, lá, tá o Oscar. You've pulled shit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout. E a flor de lis aqui. I love you. You're like my spirit brother now. Where's Solomon? He's out getting the negatives of film, whatever the fuck it is. The last dinosaur in town is about to get fossilized. What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos. In this economy, the city's gonna let me build tax-free. I might even get some rebates. It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy. Michael, they're fucking us! The suits! And they don't even wear suits! Wolves in turds clothing! Try not to take it too badly, Mr. Richards. Were you ever a human being? Look, people used to like films, now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution is evolution. Gentlemen, Molly, namaste. Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Can't we no, do no, something? No, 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 no. Let me finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mr. Richards. Well. Where the hell is she going with that movie? She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet. Analog. God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? No, eu acho que eu posso. Anything, pal. Eu posso enfiar a porrada no Oscar. My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Nobody fucks with my film! É isso aí, porra. Tá maluco? Os caras querem acabar com os filmes do maluco, mano. Vai acabar com o filme, não. Vou pegar isso aqui. Vou pegar o Porsche. Aí, agora ele vai... Quer ver que ele vai abrir? Ah, agora ele abriu, né? Porque eu tô de Porsche. De Porsche ele abre a porra da porta. É um filho da puta. É preconceituoso esse porteiro ali. Slow it down, Slick. You're not thinking. Hey, I'm a producer. I'm producing the goods. Don't do this, Slick. Think. She's got a police escort. She's on the way to my personal hangar. Security at the airport work for me. Vai entrar no rock você, vai entrar no rock ela. Vai geral cantar Iron Maiden comigo hoje nessa porra. Foda-se, vai destruir meu filme porra nenhuma. Eu que fiz porra, porra do filme. Que maneiro, porra, que eu participo, que eu produzi. Vai. A divisão acabou. Até eu meter a porra de uma bala dentro da tua cabeça. Maluco escroto do caralho, se acha. Ai. Eu queria estar pro outro lado o caminhão. O maluco quer que eu acabe com o filme pra ele receber o... direito do... o dinheiro do seguro dos acionistas do filme pra ele destruir o bagulho dos filmes e construir um condomínio. E tá de sacanagem com a minha cara, não é possível esse maluco. Deu sorte que eu não porrei ele ali mesmo. Eu tive que correr atrás da porra do filme aqui antes dessa mulher embarcar. Olha ela aqui.
pegar ela. Escolta policial, mano. Como assim, mano? Plantão de notícias. Caralho, tá dando no jornal. A perseguição. Pô, mano, que mané. Filha da puta, mano. Que isso? Não tem como pegar, não, mané. Eita porra! Fudeu, fudeu, fudeu! Cara, a turbina levou o... Tu viu isso? A turbina do avião! Caralho, meu irmão! Perseguição monstra! Ai, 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 ai! Caralho, a turbina do avião me levou longe, tu viu? Caralho, avião! Que maluquice, mané! Maluquice, velho! Caralho, maluquice, velho! Eu de Porsche! Caralho, muito foda essa parte, mano! Pega ela! Devolve meu filme, sua piranha! Olha o avião, avião, avião! Mano, a mulher mete a bronca, filho. Cara, é driftada. Meu sonho é entrar com meu carro numa porra de uma pista dessa. Aí ela aí, aí ela aí. Eu que o meu caralho, eu quero só pegar a porra do meu filme. Opa, troquei pra arma errada. Toma. Entra, entrou. Entrou, cadê ela? Cadê essa piranha? Me dá a porra do meu filme. Me dá a porra do meu filme. Caralho! A mulher foi engolida pela turbina, mané. A mulher foi engolida pela turbina aqui, velho. Caralho, vocês viram isso? Caralho, a mulher foi engolida pela turbina do avião. Toma. Tem que meter o pé, mano. Não dá pra ficar aqui, não. Tem que despistar os polícia. Três estrelas. Ah, três estrelas é mole pra nós. Três estrelas é mole pra nós. Caralho, a mulher entrou pela turbina, malandro. Tu viu essa porra? Virou, virou. Ih, caralho! Tá achando que tu tá onde, ô Edmurphy? Tá achando que tá no filme ele, veio rola, de rolamento. Pum pra caralho, mané. Bora. Ih, o carro não vai ligar? Ligou. Já passei por cima desse outro cara aqui. Opa! Foi! Meti o pé! Foi! Virou patinho moído ali a mulher, hein? Opa! Opa! A polícia tá aqui! Vem! Pega! Pega, pô! Pega, pega o homem! Toma! Filha das putas! Pega o homem! Como é que faz com a barreira das polícias? Já chega no meio, filho. Vou invadir, vou subir essa porra aqui, hein? Vou varar, hein? Vou varar, hein? Toma! Nunca mais ninguém faz isso na vida! Vocês nunca vão ver uma saída tão espetacular quanto essa, irmão. Na moral, vocês nunca vão ver. Só na minha live. Nunca ninguém pensou em varar aquela porra ali pra fugir da polícia aqui nesse momento. É contramão, a milhão. Pega a mão certa aqui. Boa. Agora vambora. Passa pelo cantinho, polícia nem viu. Nem viu. Nem viu. Tem uns caras ali.
Esse carro já tá fudido. Ó, despistando as polícias aqui, ó. Peraí, peraí. Ah, o cara me viu da onde, pô? Tá ousado, hein? Só não explode. Só não explode. O carro tá esbagaçado já. Pronto, fica aqui. Só averiguar aqui se os caras vão me ver ou não. Aí, ó. Despistando os polícia. Tá maluco, hein, mano? Fiz aqui. Eu fiz história agora, hein? Aí, Blazer. Fiz história aqui, hein? O carro tá amassado, ó, lá. De lado, meu irmão. O cara passando aqui em cima. Ih, o polícia aqui, mané. Ah, porra! Tá de sacanagem. O polícia sabia que eu tava aqui? Cara, de lado. O carro aqui, de lado. Ih! Ai, ai, ai! Essa van aqui, mano. Porra dessa van aqui. Aí complica, hein? Toma! Toma o olé! Toma o olé! Toma esse olé! Toma esse olé aí! Cala da puta! E aqui acabou pra mim, hein? Aqui acabou pra mim. Aqui acabou. Porra, tem a porra do helicóptero aqui. Aí complica legal. Aí complica a vida do homem. Aí complicou minha vida, hein. Puta que pariu. Aí complicou minha vida, hein. O carro já tá amassado, não, imagina. Já continua correndo esse carro aí. Pronto, entrei. Aqui não me acha. Eu acho. Acho, porra. Opa, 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 deu certo. Apareci na hora errada, ó. Puta que pariu, meu irmão. Como é que pode desses caras, mano? Toma ali. Olá! Tem que pegar pra dentro da cidade aqui. Tem que pegar pra dentro dessa cidade aqui. Vou varar pra cá. Caralho, o polícia morrendo à toa. Você viu? Caralho, o polícia explodiu à toa, à toa, à toa. Entrei. Pronto. Não tem como me ver. Baixo do viaduto, não tem como me ver. Não tem como me ver. Despistou, despistou? Despistou, não? Caralho! O cara é muito chato, mano. Meu Deus do céu. Ah, qual é, tio? Vai tomar no seu cu, porra! Caralho, não vai dar pra fugir, mano. O cara botou a bronca, mano. Porra, olha isso! Confusão, hein? Confusão, babadeira, hein? E aí o carro tá bom ainda, hein? Vai derreter já esse carro aqui. O carro tá torto já. Aqui vai dar bom. Ele já não tá fazendo curva já, hein? Já não tá fazendo a curva direito ele, hein? Já tá amassado esse carro aqui. O carro tá amassado, malandro. Agora vai dar bom. Ele já não tá fazendo a curva direito. Tá com os pneus fudidos. Já não tá fazendo a curva. Despistou os polícia. Consegui, hein? Acho que eu consegui, hein? Acho que eu consegui aqui, hein? Agora deu, hein? Agora deu, hein? Vou me esconder aqui. Vou me esconder aqui. Os policiais não vão me achar, não. Graças a Deus. Olha o cracudo ali. Morrendo. Afogado com a própria saliva. Caralho, polícia pra caralho, mano. Será que dá certo eu ficar aqui? Deu certo! Tomar no cu, esse carrinho aqui é guerreiro, hein, filho?
Esse carrinho. A rodinha, como é que tá pra dentro? A rodinha amassou a rodinha, hein? Na moral, merece até um. I loved you once, Tony, but there's nothing between us. Merece até eu consertar o carro. Né não? Não merece um conserto esse carro? E botar ele pra. Na garagem? Really? We're doing this now? I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine. Não tá andando, não tá. Oh, Lord, that's horrible. You have no idea. E o carro não tá mais andando, né? Crazy and ran into it. But I saved the print. We still got our movie. You believe that analog thing? O carro não tá fazendo curva mais. Só tá andando reto, linha reta. Ó, vou abandonar ele aqui, então. I'm sorry. Look, I thought you knew. The edit's nearly done and we've got to get it out. Before they can screw us again, I've greenlit a premiere. Só tá andando reto o carro, não tá fazendo curva mais não. A premiere? For Meltdown? Okay, can you invite my family? They can finally have something to be proud of me for. Of course! It's already on its way by courier. Esse carro fez história, mano. Merecia levar ele. I'll get ready. It was an American divorce, by the way. The movie quote. Obviously. Merecia levar o carro, mas não vai dar não, mano. Vou dar aquela. Dar aquela misericórdia pra ele aqui. Pra as polícias não saber quem foi que usou também. Porschezinho guerreiro, filho. Porsche sobreviveu ao caos, filho. Na moral. Esse Porsche tirou onda. Ué, a polícia já atrás de mim? Ah, maluco, tá de sacanagem. Os polícia começam a pesar agora, né? Vai começar a pesar os polícia. Vou poder fazer nada que eles vão querer vir atrás. É um chatão, mané. Barulhinho de tiro aqui debaixo da ponte. Ninguém ouviu. Ninguém viu. Explodiu o carro lá. Minha vida bandida é isso aí, mané. Tem que estar sempre a milhão correndo dos gambé. E é duas estrelas, filho. Não fiz nada, hein? Já tem duas estrelas atrás de mim. Não fiz nada, hein? Só atirei no chão, hein? Vou entrar aqui debaixo dessa porra. Fiz absolutamente nada, hein, maluco. Só atirei no chão, hein. Mais nada. Olha os polícia vindo ali. Tem que pegar um carro aqui e meter o pé. Ih, já foi. Adeus, polícia. É, deu certo. Deu certo, tá tudo bem, tudo ok. Ué, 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 ué. Até os polícia não podem me ver, mané. Caralho, polícia chato pra caralho, de novo, velho. Já é duas estrelas de uma vez, filho. Não tem desenrolado não, maluco. Porra, tá de sacanagem, mano. Eu vou entrar aqui e trocar a cor desse carro aqui. Vai tomar no... Porra, tá de sacanagem, mano. Os caras tão muito chato, mané. Porra. E olha que é o Amadeu, hein. É branco ele, hein. Isso é muito chata, mano. Tá top. As luzes. Ah, kit neon. Não tem neon mesmo, mano. Cauã Morim. Valeu, Cauã. Obrigado pelas estrelinhas, moleque. É nóis. Teto. Bagageiro.
Aqui vai ficar feio pra caralho. Expansão. Missão. Turbo. Janela, blindagem, freio, motor, escapamento. Foda, né? Fazendo aquela hora pros polícia meter o pé. Vamos botar duas cores no carro, hein? Chique assim. As polícias? Agora sim, despistou. Agora sim. Show de bola, agora sim, agora sim. Agora sim, agora sim. Vamos lá, vamos aqui no H, né? Já tá pertinho já. É o book, né? Meu book, meu. Ah, hello, my friend. E aí, Blazer? What are you looking so cool, calm, and collected for? Guess because I'm not the one who's about to die based on some inappropriate decision I made a long time ago. Ah, thanks for the moral support. Appreciate it. What the fuck ever happened to burying the past, huh? Any fool should be able to turn over a new leaf, right? Well, first, your new leaves aren't so very different from your previous leaves. It seems like they fell from a pretty similar tree. And second, this is the age of the internet, my friend. Eles não queimar o prédio, mano. Nothing is forgotten. There are no new leaves. Everything you do and don't do is recorded forever and used to beat you. This is the age of Judgment Day every day. And in the revelation of that, I'd say that you got off pretty lightly. What with all the murders and the thefts and... All right. This straight talk and new tell it like it is reality guy act. Uh-huh. It ain't working so well for me. In that case, don't worry about it. Everything is fine. You're a good man and a great father, really. It's more like it. Hey, what's up, y'all? Hey. So what y'all talking about? The internet age. The internet age? Oh, yeah. Man, ain't we got a highly defended federal building to fucking rob? Yes, we do. Let's get after it. I'm gonna miss this place. If we're gonna do this thing and maybe take that score, well, I guess this has all gotta be gone. All right, with the sad goodbyes. As instalações do governo. Já é o meio ali? Ou não? Agent Steve set up a base of operations at Roosevelt off Palomino Freeway. All right, now let's roll on this thing. Why are you so chipper? Say, why are you so miserable? Must be an age thing. Great. Now there's something to look forward to. What's the plan again, man? And please, let it involve someone shooting you for being so goddamn miserable. Oh, what is this? Pick on me day? Look, I know I'm a miserable old prick, but give me a break. You and Lester. Shit! So the plan was feeling sorry for your ass, right? Mas rolar agora aqui, já é o final ou estão preparando ainda? Rich, white Michael, poor Michael, who robbed banks for 10 years, then got his slate wiped clean. Yeah, yeah. Poor Michaels, whose homies get into shit with the FIB out of the kindness of their own heart. Put their necks on the line. Man, where's my get out of jail free car, motherfucker? Outro carro não tá batonado não, rapaziada. Eu só troquei a culpa de despistar os polícias. You're a real easy dude to identify with, man. Gabriel. Poor me. Pour me. Man, pour me a drink, nigga. Okay. Tá preparando okay. Ainda, né? I can see. Maybe I've been a little caught up in myself. Olha que lindo. A little?
Hey, just give me the plan, okay? All right. Here's the shot. We're taking a chopper up to altitude, jumping out and climbing in through the bureau skylight. We hit the computer system. That might take a while, so we gotta hold off any resistance. Once we're in the system, we download the files. Chopper picks us up. Garrafamento aqui, garrafamento. Oi, Emerson, meu bombonzinho de coco, lindo. E aí, meu bombom de coco? Bombonzinho de coco. É o Emerson. Emerson gostoso. Melhorou muito na PEX, hein, Emerson? Tá de parabéns, hein? Melhorou demais, cara. Opa, valeu. Gunman, driver, and hacker should be ready. I'll radio in. Guys, you there? Waiting on you. Tamo aí, ó. Bulu e Amadeu juntos. Que isso aqui, mané? Aqui é merda, hein? Okay, I need my engineer stationed outside the building calling in updates. Vou entrar devagarinho. Aqui, ó. É o governo dos Estados Unidos aqui. Opa, beleza, meu cria? Tranquilidade? Entrando aqui na moral, valeu? Fica com Deus aí, obrigado pela... pelo trabalho justo e honesto aí. Valeu, chefe. Fica com Deus aí. Vou entrar aqui devagar, devagar. Sem pressa, ó. Os caras não acharem que nós estamos fazendo causada com eles. Hey, here we go, man. This is on. Caralho, vamos entrar pra dentro da parada mesmo, hein. Já passamos quatro portão aqui, hein. Bagulho de verdade. E aí, meu cria, tranquilo? Boa noite. Boa tarde. Você tá bem? Cara, uma encarada aqui na porta. All right, you're Haynes's pilot, right? We gotta wait until it's late enough, then we move in the chopper. Um helicóptero monstrão aqui. É esse helicóptero que nós temos que roubar, pelo visto, hein? Passou dia, passou noite. You can take us up. I'll get on the stick when you jump. Foi molezinha assim? Molezinha? Olha que cena linda. Olha os detalhes dessa cena, desse heliponto. Sério, repara nisso, galera. Olha essa cena. Olha essa cena, velho. Olha que coisa linda. Salve, monstro. Salve, Álvaro. Valeu, moleque. Obrigado pela estrelinha. Salve pro Álvaro. Álvaro Júnior. Olha que cena mais linda, velho. Feels weird not having Trevor on the stick. Feels não sei vocês, okay, mas eu fico imaginando pilot, como que foi pra criar o jogo, né, velho? Eu acho muito, okay, muito maneiro isso. Porque é uma riqueza de detalhes, né, velho? Pois é, e pensar que o game é de 2013. Imagina o GTA 6. Como é que não vai estar? Isso é doido. Thank you for your efforts. It means a lot to me. I picked you guys out especially for this shit show. So take something from that if you will. There'll be more scores down the road. GTA 6, como é que não vai estar, chefe? Estamos caminhando para a final do GTA 5 aqui, hein, galera. Já dá um like na live aí. Deixa aquele compartilhar gostoso para ajudar o monstro aqui a concluir a missão aqui. Tamo voando alto, hein? Tô voando alto! Passar no círculo aqui, hein? RH, vou botar por dentro do teu círculo aqui, hein? Hey, come on, grab the stick! You got it? You ready? Are you? Fucking kidding me? I'm lucky I can even breathe at this altitude. Whatever else blowback. Eles já vão entrar já na parada? Let's go! Come on! What you waiting for? Caralho, empurrou o maluco, empurrou o Buiu. Bora! Maluquice, hein?
boa. Opa, não. É pra trás. Será que eu vou conseguir chegar lá, galera? Ih, acho que não vai dar não, hein. Eu puxei tarde o... Puta merda, acho que eu puxei tarde o... O bicho aqui, o... Como é que é o nome dessa porra? Paraquedas. Ah, não deu certo. Pera aí, maluco. Porra. Aí. Boa. Tô chegando. É, deu certo. Chega assim. Aperta triângulo. Pede pra tua irmã apertar um triângulo aqui pra mim. Cheguei. É. Tamo aqui, hein. E agora? Cara, vamos. Caralho. Come on, Franklin. Let's go, buddy. Got it. Great. Eita. Better than an elevator. Fuck. Caralho, esse cara é muito doido, mano. Invadindo a FBI, mano. Caralho, Beisola. The server room is in the southeast corner of the building. Vai até a sala do servidor. Vai na moral, hein. Não tem câmera aqui não? Ah, a mulher desativou o hacker, né? Page. Tem que abrir aqui, hein, chefe. Vai ter que explodir? Vai ter que explodir a parada, velho. Caralho, não vai dar nada? Ah, tá. Achei que... Yeah, no shit. An explosion will tend to do that. I'm looking at the terminal. The programs are on your cell phone, connected to the machine. Connect o celular no computador. Como é que faz isso? You need to access my computer. Meu computador. Your cell will show as an external device. Dispositivo externo. First, run Hack Connect. It'll establish a connection with the servers. Concentrate. You gotta find this terminal's IP in the network's view. You're looking for the IP address. 6197. Puta, fudeu. 6197, cadê? Tá, merda. 6197. Puta, fudeu, minha dislexia. Me ajuda alguém! 6197, não vai. Puta, fudeu. Cadê, cadê? Ai, dislexia, muito número pra mim, eu não tô enxergando nada. Cadê a porra do 61? Puta, fudeu. Eu não vou conseguir. Isso aqui é... Minha mente não vai bugar. 64, 61, 97. Não tô achando 61 aqui, caralho. 61, 39 aqui. Não. 67, 9... Não. Puta, fudeu. 61, 97, 31. Achei. Aqui. Ok, connection established. Now, to take down the firewall, run bruteforce.exe. Boa. Ai, caralho. The program will expose each character of the password as it tries different encryptions. Select them quickly, because they won't be active for long. Caralho, como assim? M, O, E, um errei. M, um errei. M, O, R, P, H, E, U, S. Okay. We're in. Good work. Start downandout.exe, and I'll do the rest from here. Caralho, meu coração, mano. Okay, people, we're rewriting history. Security team's been deployed. Hear that? We gotta hold them off while this thing completes its process. Dislexia. Opa, vai Buiu. Vai Buiu. Hey, we'll prepare for this. Começou o tiroteio. I'm sticking here. Guard the fire transfer. Começou o tiroteio. É só pra DT, mano. Ah, os caras já estão aqui, mano. É a milhão. Hey, we'll be done here soon. You think there's enough of them? Here's our lift.
Network ain't down yet! Caralho! Wait on your signal for pickup! Shit! Tem um helicóptero ali em cima. É o nosso? O helicóptero é bem-vindo, mano. O que é? E é o... É o Jorginho, mané. Jorginho mandou um míssil no helicóptero do FBI, mané. Ou é o nosso? Ih, acho que esse é o nosso, hein. Ih, fuderam o nosso, mané. Tem que trocar pro Amadeu. Trocou pro Amadeu. Oh, shit, man. Don't worry, we got a backup plan. Só 30 segundos, suave. Repel from a few floors down. Tá tranquilo, 30 segundos. Dá pra bancar, dá pra bancar. Dá pra bancar. Dá pra bancar. Vou jogar a granada lá. Joguei granada. Joguei granada. E que foi? O que aconteceu? Foi. Pega o bagulho, vambora. Got it. All right, people. Let's get the hell out of here. Vamos dar o fora, chefe. Só que vai ser complicado isso aqui, hein? Eu vou com o Buiu. Pode ir com o Buiu? Vou com o Buiu. Sai fora aí, galera. Coming through! Ah, ele abriu a porra da porta. E eu botei o bagulho ali à toa. Porra, vou meter um fuzil na mão, mano. Where you going? Do something about this. Handle this. Dá o papo, maluco. Dá o papo. Morreu? Morreu? Botei o fuzil pra jogo. Galera, abre aí. Boa. Dude spotted. Let's move. Vai abrir a porta aí, enche. Here we go. Yeah. Always moving. Morreu? Hey, we got a problem up here. Caralho, sprinkler system. Tá bom, hein? Can't see anything. Man, can I have to shut it off? Bicho. I'm in the system. Okay. Shutting down fire suppression. Atta girl. Whatever we're playing. Caralho, o bagulho tá pegando fogo aqui por quê? Deu merda aqui? Let's go. Bora. Deu um merdelê aqui. Ah, o helicóptero porrou aqui, né? Ih, o nosso amigo do helicóptero. Porra, deu molinho em ele, mané. Caralho. Deu merda braba, filho. Imagina, mano, o prédio do FBI rolou essa merda. Desce pelo andaime aqui, filho. Desce pelo andaime. Tem que trocar, pô, Amadeu? Troca. Caralho, na boca. Viu? Mano, eu quero jogar com o Buiu, mano. Morreu. Vai sobrar ninguém. Vai morrer todo mundo nessa porra, hein. Vai morrer todo mundo. Foda-se. Vai morrer geral. Toma, safado. Morreu. Pescoço. Morreu o pescoço? Caralho, na costela. Caralho, tamo jogando firme isso aqui, hein? Não é pra qualquer um não, hein? Não, aí não, chefe. Porra. Como é que tu se esconde aqui, velho? Tomou. Bora. Morreu. Morreu. Pegou na quininha da... quininha da porta. Vou trocar pro Buiu. Vai, Buiu. Buiu vai pegar a escopeta. Buiu, escopetada. Boa, moleque. Escopetona.
Já desce com a escopeta armada pra frente. Isso. After you, kid. Pra cá. Toma, safado. Toma, safado. Man, we going. Come on. This might be a way out. Pra onde que nós tem que ir? We low enough? Yeah, this will do. Set up the rigs. All right, come on. What's going on the outside? Caralho, fudeu junto com o descer de corda, mano. É missão impossível mesmo, é Tom Cruise, pô. É Tom Cruise. Tem o paraquedas na reserva, não? Já pula de paraquedas daí, pô. Caralho, tem que ser muito casca grossa pra meter a bronca dessa, hein. Over to the right, dog. Man, it's about every cop in LS County on the way. Meti a bronca. Meti a bronca. An air unit CD on the side of the building. Look out, guys. Caralho, reforço, filho. Olha quanta polícia tá chegando pra nós, malandro. Que porra é essa? Fudeu, malandro. Cê é doido, mano. Olha quanta polícia chegou, filho. Os caras não estão vendo a gente aqui. Que é isso? Sai daí. Caralho, pera aí que eu vou dar um jeito nesse cara aqui. Dá um jeito nesse cara agora. Errei. Toma. Ah, tomar no cu, rapaz. Nós tá preparado. Aqui, mais um. Toma, filha da... Ai, errei. Toma, safado. Set up the gear there, we'll drop to the street. Aonde? Aqui. That's it. Gotta go. No shit. Let's get cracking, man. Unless you're feeling at home in this fair building. Hey. Bora, you pula. Wanna side with Trevor? Feel free. Man, pula. I was just fucking with you, dog. Caralho, ambulância, polícia. Come on. Vai, porra. Driver should be meeting us out front. Até o local de coleta. Corrupt ass bitch. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Out of the way. Bora, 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 partiu. You in our way. Os otários federal. Os federal tomando um caldo. Tomando um caldo pra nós. Tomando um caldo os federais, chefe. Ué? Cadê o motorista? Bora, vamos de ambulância mesmo nessa porra. Foda-se. Cadê o piloto de fuga que a gente contratou, mané? Porra, tá de sacanagem, mané. Habilidade da equipe. Vou fazer uma volta aqui, chefe. Não use suas armas. Eles têm que pensar que somos uma ambulância legítima. Foda-se. Os caras nem viu nós, filho. Nem viu nós. We might be getting away with this. Liga essa porra. Tá tranquilo. Os caras estão achando que a gente tá lá no prédio ainda. All right, we're clear. Frank, I told Les we could use your place for a post-mortem. Tiramos onda, hein? Tiramos foi onda, hein? That was a good call on the ambulance, Eddie. I saw what was going on in the bureau, man. Ah, o piloto de fuga, ele pegou uma ambulância. Ele tirou mais onda do que o previsto. Ele viu que com o carro civil ia dar merda. Por isso que aumentou a rapaziada ali. Ah, o maluco é pica mesmo, hein? É o Coreia, né? É o Coreia. É o pastel de flango, mas pastel de flango tirou onda, hein? Porra, pastel de flango tirou onda. Why do you think Lester burned down the business? Hell, why do you think I'm doing it for nothing? And these clowns are getting paid? Ele pegou a... My cut's going to the kids' college fund, if that's any consolation. A couple more scores, they're taken care of. And I can think about getting out of the game. Yeah, hey, good luck with that. Hey, man, tell him you messing with him, Mike. Hey, I was semi-sort of serious, but... Joe, why don't you react like that, all right? Chill out. Look, man, he was just messing with y'all. Na casa do Buru? Porra é essa, rapaz? Vai me explorar aqui. Eddie, the place is up here.
Can you ditch the vehicle and drop this guy where he wants to go? I'll take care of it. Cara, como é que desce assim, mano? Na frente da casa do Buiu. E mete essa bronca. Ah, I think let... Ih, o Blazer dormindo. Esperando a... Jesus. Blazer dormiu, mané. Vagabundo se matando contra o FBI, o mundo. E o filho da puta dormindo. Hey, where's my liquor at, dog? I got it. It's right here. Let's go, come on. Here it is. Come here. There you go. Caralho, mano. A gente. Porra, contra o FBI. Contra os federal e o Blazer dormiu. I'd rather rob a federal building with me. Amen. Tá de sacanagem. Thank you, boys. Cheers. Cheers. Não bebe muito não, hein, rapaziada, que o FBI tá atrás de vocês, hein. I think I better stay at least a little bit sober. I gotta deal with Davey and Chick. Cara, é missão, dada é missão. Man, you want me to roll with you, dog? No, no, I probably better do this alone. I mean, we did everything. We're all in this together, right? So as long as we all are not together, there's nothing they can really do to us. All right, see you, dog. Take care. Then it's Trevor and I'm out. Oh, we're gonna need Trevor. Maybe you should give him a call now. Oh, fuck that. After I take care of this shit. All right, well, take care of yourself. Take care of yourself. Frankie! Lester! Lester needs a drink! Ih, mané. Golpe concluído, invasão do FBI, mané.